Hey pessoal, eu sou o Renan e eu tô aqui na Fazendinha Vordex, que é a série com mais bomba no canal. E galera, no vídeo anterior ficou faltando só um detalhe aqui dos blocos de ouro, que eu não tinha bloco de ouro suficiente, mas consegui. E olha só, eu peguei todas as pepitas, peguei tudo, tudo que era pepita, eu peguei. E aqui tá só os restinhos das pepitas, eu transformei tudo em bloco de ouro. E olha só, deu até mais do que 24 blocos de ouro, só que o resto que tinha mais eu usei aqui na construção, ok? E vamos lá aqui galera, olha só, desde o vídeo anterior eu não paro de jogar, não paro de jogar mesmo. E olha só o que eu fiz. Opa, saí no lado errado. Olha só o que eu fiz. Cara, eu fiquei pensando muito. Lá em cima, o espaço acima da minha casa tá desocupado. Tenho que fazer alguma coisa, tenho que fazer alguma coisa. E olha o que eu fiz. Cara, olha só que legal. Mas outro símbolo icônico do Minecraft. E detalhe, eu já tinha feito aquele lá em cima e eu fiz outro aqui embaixo. Lá em cima, o fundo dele, digamos assim, o preenchimento, é com o portal do Nether. Aquela textura ali de cor roxa que é bem legal. Aqui embaixo, a textura do fundo, o preenchimento, é feito de lava. Bem legal. E ambas sinalizações chamam muita atenção. Olha só que maneiro. Ah, e lá em cima é a mesma proporção daqui de baixo. A diferença é que quando a gente vê de baixo para cima, parece meio torto, mas é a mesma quantidade de blocos que eu fiz esse símbolo lá em cima e lá embaixo são iguais, ok? E galera, vamos trabalhar, porque eu fiz esse lado como teste e ficou bem legal. Eu pelo menos gostei bastante, comenta aí. Mas claro, ainda falta aqui o outro lado, olha só. Ah, e uma coisa, galera, quase que eu detonava essa minha farm aqui, ou pelo menos uma parte dela. Eu tava fazendo isso aqui, aí eu esqueci de fazer o teste da lava. E olha só, eu acabei fazendo o teste depois. Eu tô usando aqui, nessa estrutura agora, o bloco de carvão, que é esse. Como vocês veem, ele não pega fogo. E o que eu tinha feito, sabe o que foi? Eu peguei a lã e coloquei lá em cima. Quando eu fiz o primeiro teste, tá tudo pegando fogo, eu falei, ué, aí eu consegui remover toda a lã e troquei para o bloco de carvão, porque o bloco de carvão e o bloco de lã preta são bem parecidos. Ali em cima é o bloco de carvão, aqui é o bloco de lã preta, são realmente parecidos. E vamos lá trabalhar, olha só, deixa eu ver aqui em cima já para mostrar vocês, deixa eu logo pegar algumas coisas aqui no baú, eu vou precisar dessa escada. Deixa eu ver, tô com a escada, já tô com a pedra e o bloquinho de carvão. Vou pegar os bolos de lava já estão aqui. Legal, já tava me organizando antes de começar a gravar o vídeo pra não ficar correndo de um lado pro outro procurando os itens. E eu acho que tudo tá aqui, espero que não falte nada. E vamos lá, olha só, esse aqui é o interior. Ah, e detalhe, como eu tenho falado no vídeo anterior também, eu queria aproveitar de alguma forma o teto, essa parte aqui de cima, pra que não ficasse desocupada. E além de fazer aquele símbolo bem legal, eu consegui aqui, deixar uma passagem, digamos assim, deixa eu pular aqui. E olha só, eu consegui ter esse espaço extra aqui em cima, mas aqui em cima eu não vou colocar cama nem nada disso. Eu tô pensando em fazer um sistema de carrinhos que me leve até lá em cima, ou se não for isso, tô pensando em encher aqui de água. Vai ficar uma mistura bem legal, de água mais lava. Vai ficar uma coisa muito, muito legal. Eu ainda tô pensando o que vou fazer, mas eu vou fazer algo aí que vai ficar muito maneiro. E vamos lá, olha só. Já deixa eu pegar aqui algumas escadas, eu vou começar a fazer já aqui o símbolo que eu fiz no outro lado. Deixa eu subir aqui. Então vamos nessa. Opa, bora, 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 bora. Eu já tenho feito até uma marcação. Deixa eu ver onde é que é a marcação. Vou ter que subir mais um pouquinho. Só ter cuidado aqui pra não cair. Pronto, deixa eu ver se já tô na altura. Ih, caramba, caí, caí. Quase, olha, eu não posso ficar vacilando aqui. Deixa eu já pegar um bloquinho aqui. Vou fazer uma espécie de cantinho aqui pra mim ficar em cima. Vai ficar mais tranquilo de trabalhar. Olha só, eu já coloquei a referência que tem lá na frente. Eu coloquei aqui. Então vou apenas continuar, olha. Eu vou puxar aqui pra ter como base a medida certinha. Então, opa, caramba, de novo não, cara, caí de novo. Ah, tô pegando tempo aqui, espero que eu não morra. Se eu cair agora, eu vou morrer. Bora, olha só, legal. Agora eu só não posso cair, eu tenho que ficar aqui um tempinho. E vamos lá, eu vou quebrar esse bloco aqui, que eu coloquei como referência. Quebro esse, esse, esse e esse. Os olhos daquele símbolo icônico ocupam 4 blocos. Então o que eu vou fazer? Já abri aqui esse espaço. Eu vou fazer o seguinte, para não ter que fazer todo um arrodeio, eu vou quebrar mais alguns aqui. Nos olhos eu coloco o vidro tingido de preto, dessa maneira. Aqui fica um bloquinho com o carvão mesmo. E aqui eu volto a colocar
mas vidro tingido de preto dessa maneira, ok? Agora aqui no lado eu vou usar o pedregulho, porque aqui essa parte vai ficar meio escondida e eu não preciso usar blocos refinados, digamos assim, e pedregulho eu tenho de sobra. Aí esse bloco de carvão, ele é realmente usado apenas, ele é realmente feito apenas com carvão, ok? E o carvão é talvez o minério que vocês encontram com maior facilidade aqui no Minecraft. Ou seja, cada um de vocês pode tentar construir isso no seu mundo aí, porque é fácil de conseguir os itens, ok? Deixa eu fazer aqui uma camadinha extra dessa maneira. Deixa eu quebrar aqui, deixa eu recolher já de volta aqui as minhas escadas. Deixa eu vir aqui. Depois que tudo isso estiver pronto, eu vou apenas colocar a lava no espacinho que vai sobrar, ok? Deixa eu vir aqui. Deixa eu vir, beleza. Agora deixa eu quebrar essa parte aqui. Essa daqui, quebro outra aqui abaixo. Deixa eu já quebrar esse bloquinho aqui. Não vai ter utilidade agora. Olha só, quebrei. Agora eu vou ter que fazer outro localzinho aqui pra eu ficar em cima. Quer saber? Deixa eu vir aqui, deixa eu vir aqui. Vou fazer assim, fica mais fácil. Porque essa escada aqui é difícil você ter o controle em cima dela. Vamos lá, cadê? Ih, caramba. Deixa eu ir mais pra trás, deixa eu ir mais pra trás. Ok, já encostei aqui. E vamos fazer agora o restinho do símbolo icônico. Deixa eu quebrar isso. Isso, isso e isso. Eu gosto de ver de fora para dentro, mas eu acho que a medida tá igual. Eu espero que eu não erre, porque eu não quero ter que vir aqui novamente consertar isso. Vamos lá. Nesse primeiro aqui eu peguei um certo tempo, apesar que já tenho feito o mesmo lá em cima, né? Mas eu acabei me atrapalhando um pouquinho. Dá sempre uma certa confusão na hora de construir isso aqui. Mas são coisas que acontecem, todo construtor Minecraft passa por isso. Deixa eu colocar aqui, já tá ficando legal, vou só quebrar essa escada. Deixa eu já recolher minha escada, senão ela vai se perder aqui na lava. Ok, fiz isso. Agora, peraí. Beleza, puxo pra cá e pra cá. Agora eu só tenho que colocar o bloco de vidro aqui nessas bordas. Deixa eu fazer isso. Coloca aqui, aqui e aqui. Aqui em cima também. Ok, faço o mesmo agora desse lado aqui, olha. Faço isso, isso, isso. Ainda bem que eu tenho um bloco de vidro suficiente, como eu falei. Agora eu tô me organizando mais para conseguir logo todos os itens, para não ficar procurando item durante as construções. Deixa eu fazer isso aqui. Vamos colocar isso, isso, isso. Esse bloco aqui eu tenho colocado, agora eu posso quebrar. Eu tenho colocado ele aqui apenas como referência. Eu posso tirar esses blocos para não ficar atrapalhando aqui. Vamos tirar. Ih, parece que tá chovendo aqui. Não é. Não, essa parte que tá bem nublada, não sei o que tá acontecendo lá longe. Estranho, espero que não seja chuva. Apesar que eu estou com a minha casa aqui embaixo, né, agora tô mais tranquilo, mais seguro para dormir. Deixa eu ver. Ok, agora vamos só colocar aqui os blocos dessa maneira. Espero que não tenha nenhuma falha, porque eu já vou colocar a lava e vocês vão ver como vai ficar bem legal. Deixa eu fazer isso aqui, porque a lava vai ficar presa nesse espacinho aqui. E é importante não deixar nenhum local com um vago para a lava sair. Deixa eu ver, ok, só mais um bloquinho de altura aqui e outro filamento aqui, caramba, olha só, vai acabar certinho a construção, meu amigo, muito, por pouco, ficou bem certinho mesmo. Agora o que eu tenho que fazer é apenas preencher aqui com a lava. Vou colocar o primeiro balde, eu acho que eu uso 5 baldes. O segundo, eu coloco, na realidade você precisa de pelo menos 3, mas eu uso 5 para que fique na medida legal, para que não fique o nível aqui em cima estranho. Como eu vou construir isso apenas uma vez, eu gosto de fazer isso bem feito. E olha só, galera, tá construído. E na realidade eu precisaria de mais blocos para deixar dessa maneira aqui, olha só. Nessa estrutura aqui do lado, eu tampei assim, para que eu não caísse aqui em cima, tampei com um bloco de vidro. Mas como não tenho um bloco de vidro agora, né, vai ficar sem mesmo. Mas não tem problema e tá feito aí. Agora deixa eu descer. Cara, desci. Legal, olha só. Pronto, parece que ficou legal a estrutura. Falta só colocar um bloco de vidro aqui para que fique bem simétrico. Mas apesar que aqui não tem nem tanta importância assim, agora deixa eu remover, cara, que tá um pouco escuro. Mas um pouco, porque além dessa iluminação aqui, olha só, das pedras luminosas, essa lava também já traz uma iluminação bem legal. Ok, deixa eu dormir aqui, deixa eu descer rapidinho. Vamos dormir. Deixa eu descer, já vou deixar dormindo. Pronto, agora é só descansar e aguardar enquanto chega o dia.
Olha só, galera, chegou o dia e agora deixa eu vir aqui pra fora rapidinho. Deixa eu vir aqui pra fora e vamos ver se ficou legal. Eu espero que tenha ficado legal, porque essa estrutura é muito boa. E detalhe, quando você faz ela uma vez, pra você reparar o erro já com ela feita, é difícil, porque ela é feita de lava. E sabe como é, né? Tem que ter todo cuidado e olha só que maneiro. Esse lado ficou igual ao outro. Show de bola, show de bola. Mais uma construção feita aqui na fazendinha. E deixa aí só lá dentro dar uma olhada aqui. Mas, cara, olha que legal. Bem maneiro mesmo. Depois eu tenho que ver isso apenas à noite. Aquele ali à noite não se chama tanta atenção, mas esse aqui eu acho que vai chamar. E mais, eu ainda posso fazer outra coisa. Eu usei o bloco de vidro tingido de preto. Acho que se eu usar o normal, eu acho que a iluminação ainda chama mais atenção, hein? Mas eu não vou fazer isso agora, eu deixo isso mais pra frente. Deixa eu só vir aqui em cima. Pronto, deixa eu só ver aqui, porque agora eu já vou começar a pensar nas minhas próximas construções. Como eu falei, eu posso fazer um sistema de carrinho que me leve daqui até lá em cima, ou posso encher aqui de água. Seria legal se aqui tivessem peixinhos. Se eu colocar água aqui, eu posso tirar uma parte dessa obsidian, porque quando eu ficar deitado aqui na cama, olha só, deixa eu descer. Quando eu ficar deitado, que eu olhar pra cima, eu vou ter uma visão, tipo como se fosse uma espécie de rio, de lago, bem pequenininho, uma pocinha, mas digamos assim, mas vai ser legal. Agora só não sei, eu tô decidindo o que eu vou fazer. Seria ideal ter um sistema de carrinho, porque eu poderia chegar lá em cima sem precisar pegar todo aquele outro sistema ali. Seria bem útil. Ah, só tem um porém, né? Porque aqui tá um pouco apertado. Eu não sei se vai dar pra fazer isso, mas eu vou estudar aí as possibilidades. Aqui no lado até tem um pouquinho de espaço, aqui no outro também tem um pouquinho de espaço. Eu vou ver o que eu faço aí. Mas comenta aí, pessoal, o que vocês preferem aqui em cima? Que eu faça um espacinho com água ou um espacinho com carrinho? Ou os dois? Eu posso até tentar fazer os dois, vai ser difícil, mas eu posso tentar. Comenta aí e diz aí o que você achou dessas minhas novas construções, beleza? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!